Muito bom dia para você ligado na tela da Globo. Imagens ao vivo. Quem favorito para o jogo? Bom dia, Caio. Bom dia. É uma pergunta perigosa. Você é o nosso convidado. Estamos aqui ao lado do Caio Ribeiro para a gente tabelar, para a gente conversar bastante sobre... O torcedor não para. Que festa! Já tem bola rolando, vamos juntos na tela da Globo. Já sobe o frisson, já sobe o frisson, virou balada. Olha só, o Caio tá balançando, tá cantando com a gente. Vamos nessa, Caio. Eu adoro o Vilani, essa energia, né? Essa bagunça legal da torcida é o que nos motiva a estar aqui super empolgado para mais um grande jogo. Que assim seja. Dá uma manchete na bola, é esse escanteio. Fazer o levantamento. Bate. Gol de videogame! Ele abre o placar. Tira o grito de gol entalado na garganta do torcedor. Toca. Pisa na bola, jogada individual. Toca. Toca pro chute, dá até pra bater. Uma bola bandida pro goleiro. Toca. Tá aí ele com a bola. Limpa. Na intermediária, por baixo, rouba. Espera pela melhor opção pra dar a bola no ataque. Tá com ele. Tá aí ele com a bola. Já perdeu, já perdeu a... Bola enfiada. Fica de graça a bola com a defesa. Dá um soco na bola, tira da área. Foi Fominha. Quase empata o jogo. Aí ele mais uma vez com a bola. Meia hora de jogo, é só o primeiro tempo. Tem muita coisa para acontecer. Vem cruzamento na área. Não bate, pode chutar pro gol. Pisa na bola, jogada individual. Toca. Toca. Bateu. Bateu. Fora! Consciente, fez o que tinha que ser feito, deu azar. Aí ele mais uma vez com a bola. Cristiano Ronaldo vai fazer o levantamento. Ele arrisca! Vem um chute, espalma para escanteio. Escanteio é curtinho. É mais um escanteio. Cruzamento por baixo. Bateu! E acabou. Termina o primeiro tempo. Daqui a pouquinho a gente vem com muito mais no show do intervalo. Tá aí a... Começa o segundo tempo, vamos nessa. Você ligado na tela da Globo em todo o Brasil. Ele carrega, estão dando campo, ele vai embora. Tentou girar, pegou mal na bola. É, todo mundo puxa na frente e cria o espaço para ele finalizar.
Ele gosta da jogada no mano a mano, na individualidade. O passe é bom. Pisa na bola, jogada individual. Traz o contra-ataque. Jogada aberta. Jogou pra fora. Consciente, fez o que tinha que ser feito, deu azar. Toca. Pisa na bola, jogada individual. Mas olha o gol! Sebastião Narrações fazendo a sua diversão. Mano. Sebastião é o cara, viu? Daqui a pouco vem outra alteração. Faz a inversão lá do outro lado. Tá aí o goleiro mais uma vez tocando na bola. Rouba a bola. Cristiano Ronaldo. Toca pelo meio. Pra fora! Consciente. Fez o que tinha que ser feito. Deu azar. Ele gosta da jogada no mano a mano, na individualidade. Pisa na bola. Jogada individual. Toca. Se ajeita todo pro cruzamento. Vai daí. Bateu! E fez a defesa segura. Vamos pra reta final do jogo. 40 minutos, segundo tempo. E vê a vitória a cada instante se aproximar. Para o contra-ataque. Não bate. Pode chutar para o gol. Toca. Ou será que agora vem cruzamento? E o árbitro encerra o jogo. Vitória aqui hoje. Foi superior e merece a vitória. Valeu, Caio. Até daqui a pouquinho a gente volta no Jornal Hoje. Valeu, Vilani.